LS2125i, uma máquina de costura elétrica da Brother, que proporciona desde a realização de simples trabalhos de costura até projetos de artesanato mais elaborados. A LS2125i é uma máquina compacta e fácil de usar, com 10 pontos inclusos e apresentando 25 funções de costura. Possui luz embutida com uma ótima visibilidade de seus projetos, além de braço livre para facilitar o feitio de barras, mangas, entre outros em peças tubulares. Essa máquina versátil tem caseador automático de 4 passos, colocação automática de linha, além de suporte para acessórios e um incrível kit de acessórios inclusos para interagir com a sua criatividade. A LS2125i também possui um ótimo suporte organizador. Com a LS2125i e com sua alta performance desenvolvida pela Brother, você pode realizar os mais diferentes tipos de trabalho, sejam eles simples ou mais elaborados, de maneira prática e rápida. É a tecnologia japonesa da Brother, presente no Brasil há mais de 40 anos.